A gente não é assim, mano. Tá bom. Inteligente, inteligente. Isso, Luiz, um, dois, isso, Luiz, um, dois. Vamos lá em cima dele. Isso, Luiz, inteligente. Isso, Luiz. Trabalhei, Luiz. Isso, Luiz. Isso, inteiro. Trabalhei. Isso, bora, vamos lá. Isso. Um, dois, cinco, vai, no meio dele. Um, dois no peito. Isso aí, ó. Aí não é, ó. Isso. Ó, vamos lá, Luiz, um, dois. Encaixa direito, vamos lá. Não vi quem maluco encaixa direito. Isso. Um, dois. Isso. Na distância. Exato, vamos lá. Bora, aproveita. Perna direitona aí. Ei, boa.
Fecha direito, fecha direito. Isso, vamos lá. Direito, Luiz, por cima. Isso. Bora, Luiz. Bora, bora, bora. Direita, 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 por cima. Por cima. Isso, Luiz. Por cima. Isso.